Aí depois do jeito que a gente fica, ó. Cheio de carrapicho. Eu não... Ah, não dá muita cor aqui comigo. Deu carrapicho em ti? Tira, meu bem, puxa. O que é isso? É espinho, aham. Aqui tem mais. Ai, vamos tirar aqui. Ai, tem espinho no tênis. Vira de costas, quero ver. Se isso aqui dá pega na pele, já era. Não, tô brincando, não é tão terrível assim. Gostou de fazer o filme? Gostei. Ficou com medo? Eu fiquei com medo de cobra nesse mato. Ai, dá medo. Ah, as cobras, sabe onde elas estão? Bem quentinho, lá no lugar. Aquelas não tem mais cobra aqui. Tá muito frio. Ó, o vovô tá fazendo lenha lá. Vamos lá ver? Parece que minha mão não cai mais nesse bolso. Não vou ficar Estão gravando o vovô, né? Estão gravando o vovô. É. Vovô trabalha e nós gravamos. Eita, coisa boa. Vinho, hein? A granja ali. Ah, exatamente. Que baita as galinhas, né, pai? Meu Deus. Olha aqui só essa galinhada branca e tem as carijó, chama, pai? Ah, tá na hora já de dormir. Estão tudo se recolhendo. Vou passar aqui. Oi. Oi, galinha. Oi, seu galo. Olha o tamanho dos maracujá. Olha que fedor. Ah, elas não são muito caprichosas. Elas fazem cocô no chão. Ai. Oi. Ai, que branquelas. Quero. Vamos lá? Vamos então, vamos. Ó, pertinho, né? É. Então vamos. Cadê onde é que a gente abre aqui? Ah, é aqui. Ah, aqui. É novo, né? A gente não sabe muito aqui ainda. A vovó recém botou essa cerca aqui. Faz tempo? Ai, mas eu não tinha visto. Tem uma galera brincando aqui. Eles vão fazer uma fogueira. Vamos lá ver os manos fazer uma fogueira. Tá noitinho já. Ó, a vovó tá dando... Já fizeram, mãe? Ah, estão fazendo. Coisa boa. Vamos ver a fogueira dos índios. Tamanhão, né? Olha aqui, tá cheio de madeira aqui, ó. Vai fazer uma fogueira aí, ó. Aqui. Isso. Aí, olha. Já consegue se virar no mato já. Aí, ó, os índios, velho. Como é que nós vamos achar um fósforo? Ah, é. Vão ter que aprender. pedra. Vocês têm que pegar Isso, pedra? vai ter que pegar 2 pedras, exatamente. Opa. Não apaga, não apaga. Bom. Vamos cantar a música da fogueira. Vamos dançar a dança do fogo? Da fogueira. A gente faz uma fogueira. Agora é dia pra fogueira. E se esquentamos. A gente pega a carne. Fazer uma fogueira. E a gente pega Não, a a Benjamin. cadeira. Senta. Bota aqui, ó. E se esquentamos. Ai, Jesus.
Que fogueira bonita! Olha! Olha, eu vou ali pegar a cadeira. Olha o gatinho. Bota o fogo numa folha. Bota o fogo na folha. Ai, que fogueira bonita, gente! Churrasco. Churrasco. Chama mais aqui, alguém? O que está comendo? Mas é mais no ferro. Eita mesmo. Olha isso, que lindo. Uhul! A gente não pega mais. Aqui é carne. Você não apaga o fogo. É carne. Aprende com a avó. É bem só as pontinhas. Só as Depois, pontinhas, é. depois vocês vão empurrando, né, mãe? Isso sim, você não apaga. Eu quero. Olha isso. Legal. Cuidado, assim. Cuidado. Ai, cadê o batata lá? Ô, batatinha. Bota um aqui. Cuidado, viu? Cuidado, cuidado. É pra jogar. Joga. Joga. Ihul! Eu também. O meu tá cunhado aqui, ó. Tá, vou juntar. Não, tá. Tem gosta, né? Ele tem, ó. Você pode botar em cima. Eu pensei que o teu tênis tava pegando fogo, meu bem. Tá acabando o fogo. Não tá não. Vai. Agora começou o barulho mesmo. Agora vai feder. Meu santo nosso. Calma. Ah, cheiro de coxinha. Cheiro de coxinha frita, mas não é, na verdade, é pena de galinha. Agora cuidado. Caso incendeie. Nossa senhora, esse Caso incendeie seu bastão, você pegue Dá uma aqui. Vamos Vai lá. lá. Ih, Aí eu mandei ela aqui. ele não quer, olha, ele quer, ele é muito pequenininho. Vamos lá, bora lá.